Ei, gente, estamos aqui em mais um vídeo, então deixa eu te contar. Nós estamos estreando hoje mais um quadro do canal e é justamente esse o nome, Deixa Eu Te Contar. Você sabia que mineiro adora um papo? Eu sou mineira, posso falar que a gente adora prosear. E essa é a ideia, essa é a proposta do nosso quadro. E esse quadro ele vai acontecer em alguma quinta-feira do mês que tenha alguma novidade deliciosa como a de hoje. Nós vamos falar um pouquinho de uma obra maravilhosa, 100 anos de solidão. Você já está sabendo a novidade? Então vem comigo que eu te conto. Bom, 100 anos de solidão de Garcia Marques vai virar série. A Netflix comprou os direitos e vai transformar essa obra maravilhosa em uma série. Eu queria deixar aqui registrado publicamente o mérito desse meu amor por Garcia Marques, que é do meu marido. Na verdade, eu já tinha lido um livro dele, O Amor nos Tempos do Cólera, mas 100 anos de solidão foi me apresentado pelo meu marido lá, deve ter uns 10 anos já, quando a gente era namorado ainda. E eu simplesmente me apaixonei, né? É um grande marco aí no realismo mágico, uma obra escrita em 1967 e que, na verdade, Garcia Marques nunca quis vender esses direitos para transformar suas obras, na verdade, em filme ou série. Até teve uma das suas obras que foi para filme, que fez um filme, né? Que foi o próprio Amor nos Tempos do Cólera. Mas ele não queria, ele não tinha muito interesse em vender os direitos de 100 anos de solidão. Mas agora, depois de sua morte, se não me engano, tem 5 anos já de sua morte, depois de repetidas investidas da Netflix aí, os filhos herdeiros, eles cederam os direitos com duas condições. A série precisava ser gravada na Colômbia. E a língua original deveria ser o espanhol. Desejos atendidos, contrato firmado. Olha, eu não me apego muito a essas coisas. Na verdade, assim, eu sou completamente apaixonada por essa obra. Eu tenho completamente tudo desenhado na minha cabeça, porque é uma obra muito descritiva. Mas eu, assim, eu estou muito ansiosa depois que eu fiquei sabendo dessa notícia, para ver como a Netflix vai fazer para transformar palavras em imagens. Quando eu li esse livro, eu assim, toda a descrição da aldeia Macondo, né? Eu fiz assim, eu tenho ela visualizada na minha cabeça, eu tenho exatamente como ela é. E eu acho assim que a Netflix precisa ser fiel a tudo isso, ao roteiro, às descrições dos ambientes, dos personagens, para que essa série faça jus à obra, porque é uma obra grandiosa, é uma obra que foi um marco aí do realismo mágico. A gente precisa, é uma responsabilidade muito grande, inclusive, da Netflix, para fazer essa obra em série, para transformar essa obra em série. Mas eu estou ansiosa, eu gosto quando isso acontece. E o mais legal disso tudo é justamente poder imaginar que muito mais pessoas terão acesso a essa obra, não é? Porque na verdade a literatura, esse livro, não é um livro para qualquer pessoa, assim, no sentido de ser um livro mais difícil, um livro não é nem mais difícil em termos de palavras complexas, mas é porque realmente o realismo mágico é uma coisa assim que não é todo mundo que gosta, né? Principalmente de ler. Então, transformar essa obra em série, eu acho que vai dar mais acesso a outras pessoas que não têm tanto hábito de leitura. E eu acho que é isso que é o mais legal disso tudo, sabe? A proposta do meu canal é justamente trazer esse hábito de leitura para as pessoas. Mas eu acho que o cinema, as séries, né, os filmes, eles também trazem pra gente leituras. A gente também precisa ter algum tipo de leitura de mundo. Ele também vai apresentar uma obra de arte pra gente,
né? E tem pessoas que gostam muito mais de assistir, né, de ver aquilo tudo em imagens do que em literatura. Então eu acho assim, é uma obra tão grandiosa que ela merece chegar a mais pessoas, seja por meio ou do livro ou da própria televisão, né? Eu acho que isso vai ser muito bacana. Essa é a minha humilde opinião. O que que vocês acham? Deixa aqui no comentário, eu quero saber se vocês estão ansiosos como eu fiquei. A única coisa que eu desejo é que eles sejam fiéis ao roteiro, ao livro, para não diminuir essa obra, né? A gente precisa, ter em mente que é uma obra grandiosa, que é uma obra que marcou uma época, né? E que precisa ser respeitado isso. E se isso for respeitado, nossa, eu acho que vai ser muito bacana, eu acho que vai valer muito a pena, né? Uma das condições também era que os filhos de García Márquez fossem produtores executivos. O que aconteceu? Eles serão os produtores executivos dessa série. Então eu acho que vai ter um crivo ali bem firme assim dos filhos para aprovar ou não uma cena ou um roteiro. Eu acho que tem que ser isso. Seguir o livro e mandar bala. Bom, eu adoro García Márquez. Eu tenho aqui três livros dele que eu vou mostrar para vocês. Crônicas de uma Morte Anunciada, na verdade é um conto super bacana. Depois eu posso até fazer resenhas no canal. 100 Anos de Solidão, justamente o que nós estamos falando hoje. Outro livraço que eu, assim, me apaixonei por ele. E eu tenho outro aqui, O Amor nos Tempos do Cólera, mas não reparem o estado. Eu não sei se vocês viram ao vídeo vitrine que eu deixei. Vou deixar aqui no cards para vocês que em algum momento meu cachorro latiu no fundo e foi justamente ele que pegou esse meu livro e deu estragou aqui um pouquinho. Bom, mas ele tá intacto por dentro, é isso que importa, né? Então eu tenho esses três livros, eu já li esses três livros e assim me apaixonei por García Márquez. Bom, e como o objetivo desse quadro é justamente a gente prosear, comente aqui, coloque aqui nos comentários o que que você achou dessa ideia. Você curtiu? Você não curtiu? Você está preocupado? Quais são as suas ideias sobre isso tudo, essa novidade que eu acabei de contar aqui? Deixa aqui nos comentários, vamos trocar uma ideia, vamos bater uma bola, tá bom? Bom, eu espero que vocês tenham gostado dessa novidade, assim como eu. E deixa um like, subscreve no canal. Ativa o sininho para receber as notificações de vídeos novos. Continue aí no caminho comigo. E não se esqueça, eu vou deixar os links aqui de todos os livros que eu mencionei aqui do García Márquez. Se você quiser adquirir, é só comprar por esse link que você vai estar ajudando o canal a crescer e a chegar muito mais pessoas. Essa é a nossa proposta: chegar a muito mais pessoas, um conteúdo de qualidade, uma boa literatura, tornar acessível a literatura para o maior número de pessoas, desmistificar os clássicos, inclusive, é um dos meus objetivos. Então é isso. Beijos e até o próximo vídeo.